E um homem foi flagrado furtando um ventilador de comerciantes no mercado do Ver o Peso. É esse que aparece aí na sua tela. Ele acabou ali, olha, driblando a vigilância que existe no local para conseguir entrar na área de venda de bebidas e retirar o eletrodoméstico. Esse caso aconteceu no Ver o Peso durante a madrugada, quase 3 horas da manhã, quando esse criminoso começou a furtar esse material. Primeiro, ele se deita no balcão, vai se rastejando, ficando cada vez mais perto do alvo, pega esse ventilador. Só que parece que ele ouve alguma coisa, vê a aproximação do vigilante da área e decide colocar novamente o ventilador aonde estava. Depois vai para outro ponto, fica olhando o ambiente, fica observando tudo que está acontecendo ao redor, afinal ele não quer ser preso. Em seguida, ele consegue pegar esse ventilador e rapidamente vai embora. Seria um usuário de drogas. Teria então vendido esse produto na redondeza justamente para consumir o entorpecente. Isso não é novidade no Ver o Peso. Ele ficou preocupado com as pessoas que estavam vigiando a região, mas se esqueceu da câmera de segurança. Por isso, o homem, que ainda não foi identificado, foi flagrado por esse circuito. O ambiente onde nós recebemos muitos turistas aqui na nossa capital, pessoas que vão conhecer a maior feira da América Latina e, infelizmente, são surpreendidas por essas pessoas. Mas, claro, a Polícia Militar faz rondas por essa região, tem um ponto fixo da PM no Ver o Peso. O policiamento de dia é bem mais contundente. De madrugada, de noite, já é um pouco mais diferente, porque o movimento é menor. Então, esses criminosos se aproveitam justamente para cometer esses pequenos furtos. Aí é complicado, né, gente? A pessoa já leva tanto tempo para conseguir construir ali a sua barraca, equipar o seu local de trabalho. Aí vem um criminoso, um marginal, olha aí, ó, consegue, no caso, despistar o vigilante e deixa o prejuízo. Certamente vai repassar esse aparelho, esse ventilador para alguém. E olha, pela prática aí, pelo jeito como ele se porta nas imagens, não é a primeira vez que ele comete um furto como esse, com muita habilidade, também experiência, né? Se você tiver informação de quem é esse homem, por onde ele circula, repasse para a polícia. 181 é o Disque Denúncia, esse caso que aconteceu em um dos quiosques do nosso mercado do Ver o Peso.